Estão vendo? Ó. A fonte hidrotermal, ela é formada desse jeito, tá? Então, aqui, ó, um exemplo de afloramento são esses daqui. Essa é a fumaça preta, né? E aqui nessa fumaça preta, você vai ter a formação de vários gases e vários elementos, tá? Estão me ouvindo, pessoal? De elementos que vão ser utilizados para síntese de matéria orgânica daqueles organismos que vivem ali. Fazendo uma comparação aqui, ó. O que os vegetais utilizam para fazer a fotossíntese? O que que os vegetais usam para fazer a fotossíntese? Não entendi. Deus amado, Água. luz do sol, E o quê? Tem mais um elemento aí. Falta um elemento. Água, luz do sol e o quê? Esqueceu? Água, luz do sol e Oxigênio. oxigênio é produzido. O que que as plantas usam para fazer? Água, luz do sol e lembra, Matheus? Não? Meu Deus. Fala, Lucas. Não sei, não me lembro. Os vegetais usam água, luz do sol. E tem mais um elemento. Mais uma substância que elas retiram do ar. Meu Deus. Meu Deus, né, Thierry? Esqueceu. O João falou carbono, mas eu não sei porque que ele Gás carbônico. não sei porque ele não ligou o áudio. É isso mesmo, fala de novo. Fala de novo, não entendi. Eu não sei porque ele não ligou o áudio para falar. Ele mudou o nome dele, mas ele não abriu o áudio. Quem? Não vi. O João. Tá. Gás carbônico. Gás carbônico, né? Equação da fotossíntese. Água, gás carbônico e a luz solar produz glicose e oxigênio, né? Então, volta aqui, ó. Por que que falei tudo isso? Aqui tem luz? Não, nessas fontes não tem chegada de luz. Então, as bactérias, né? Porque aqui você não tem vegetação, você não tem algas, porque não tem luz. Utilizam. Peraí, deixa eu fechar isso aqui. Ninguém quer saber de criminosos em banco. Utilizam essas substâncias que estão aqui, provenientes dessa fumaça, né? Nós temos aqui nessa fumaça sulfeto. Sulfeto é uma substância. Produzida através desse processo e que as bactérias vão utilizar junto com o gás carbônico presente aqui
para produzir a sua própria matéria orgânica. Tá? Então, isso aqui é uma fonte hidrotermal do fundo oceânico. Certo? Tudo bem, pessoal? Tudo bem, João? Coloquem a data de hoje aí nesses exercícios que vocês fizeram, por favor. Hoje é dia 2 do 12. Corrigido hoje, dia 2 do 12. Alguma pergunta, dúvida, questão, questionamento? Lucas, nada? Podemos dar início à matéria, então? Dar continuidade? Ao capítulo 3? Ou não? Vou pegar a apostila aí, gente. Página 90. Página 90. Então, ó, nós temos aí uma sequência de números, né? Diz que é uma sucessão, né? Formada por números proporcionais. Aliás, né? As que estão abaixo são sucessões proporcionais a essa sucessão que está acima, né? Então, 7, 8, 9, 10 é a proporção que vai ser a nossa referência. Ok? Ele pergunta, qual dessas é formada por números proporcionais a 7, 8, 9 e 10? Então, essa poderia ser uma boa fonte de dúvidas, né, para vocês. Então, vamos identificar qual que é e por que é, né? E aí também já vou aproveitar para introduzir... Opa, Reinaldo. Então, já vou aproveitar para introduzir para vocês um tema que vai aparecer no próximo capítulo, que é o da constante ou fator de proporcionalidade, ok? É bem com a proporção que a gente está estudando. Então, presta atenção aqui, gente. Nós temos uma sequência aí, 7, 8, 9, 10. Será que a sequência 1 sétimo, 1 oitavo, 1 nono e 1 décimo, ela é uma sequência proporcional a essa? Vocês acham, né? Bom, para descobrir, a gente tem que comparar, né? Precisa comparar os quatro? Na verdade, não precisa, né? Porque na proporção, quer dizer, teoricamente precisa, né? Precisa comparar os quatro, porque se um deles estiver fora da proporção, já acabou com a proporção de todo mundo, né? Então, precisa comparar os quatro. Mas, se você comparar dois e ver que está errado, não precisa nem comparar o resto, né? Então, olha só. Nós temos aí... O 7 tem que ser proporcional a 1 sétimo, não é isso? Ele é o primeiro da sequência, né? E o 8 tem que ser proporcional a 1 oitavo, né? Na mesma proporção, né? Na mesma razão, né? Então, o que a gente pode fazer? Tem duas formas, né? Uma é a gente descobrir por quanto que está multiplicando aqui para o 7 virar 1 sétimo, ou por quanto que está dividindo, né? E ver se é o mesmo fator aqui, né? Se é o mesmo cara. Ok?
Vamos ver, quanto que o 7 tem que multiplicar ou dividir para virar 1 sétimo? Sete vezes? Se eu dividir o 7 por 7, vai dar 1, não é? É. E se eu dividir por 7 de novo, vai dar 1 sétimo, certo? Então eu tenho que dividir duas vezes por 7, que é a mesma coisa que dividir por 49, certo? Tudo bem? Se eu dividir 7 por 49, vai dar 1 sétimo. Faz sentido para vocês? 7 dividido por 7 deu 1, mas ainda tem que dividir por 7 de novo para dar 1 sétimo. Então, 7 dividido por 7, dividido por 7 de novo, é a mesma coisa que dividir por 49. E aqui, ó, será que se eu dividir por 49 dá 1 oitavo? O que vocês acham? Se eu dividir 8 por 49 também, será que vai dar 1 oitavo? Não. Não, né? Eu teria que dividir por quanto 8 para dar 1 oitavo? 8. Se eu dividir 8 por 8, vai dar 1. Para dar 1 oitavo, tem que dividir por 8 de novo, né? Então, eu teria que dividir por 64. 8 vezes 8, certo? Então, só aqui já dá para ver que não tem a proporcionalidade. Tá bom? Deu para entender? Só aqui já dá para perceber que não tem a proporcionalidade. Não é o mesmo fator que eu multiplico ou que eu divido, né? Com os números correspondentes aqui da sequência. Primeiro com primeiro, segundo com segundo. Não é o mesmo fator. Então aí já estragou a proporção. Não é proporcional, ok? Precisa nem fazer o resto. Mas vamos ver de outra forma, tá? Vamos ver de outra forma por que que não, né? Se eu pegar o 7 e o 1 sétimo, tem que ser proporcional ao 8 e 1 oitavo, certo? Tudo bem essa outra forma de eu comparar? Aí a gente faz a multiplicação cruzada, né? Para ver se dá igual mesmo. O que vai acontecer? Vai ser 7 vezes 1 oitavo. E do outro lado vai dar 8 vezes 1 sétimo. Já dá para ver que não é a mesma coisa, né? Dá diferente, na verdade, né? Não dá igual. Ok? Então, dessas duas formas eu consigo perceber que não é proporcional a segunda, essa sequência da primeira, ok? Vamos ver a outra? A outra, o que vocês acham? Que a outra é ou não? Será que é? Com esses números negativos aí? Então vamos lá. Vamos pensar usando o lance das setinhas aí, né? Por quanto que eu tenho que multiplicar ou dividir para o 10 virar menos 10? Qual o fator, gente? Para o 10 virar menos 10, o que eu tenho que fazer? Tá dando para enxergar aí? Multiplicar por menos 1? Isso, por menos 1, né? Multipliquei por menos 1, ok? Para o 9 virar menos 9, o que eu tenho que fazer? Mesma coisa. Mesma coisa, né, gente? O 8 para virar menos 8, também, vezes menos 1. E o 7 para virar menos 7 também, ok? Então, é proporcional. Proporcional a quanto, né? Menos 1. Qual é a... Aí que eu vou entrar no lance da constante de proporcionalidade, tá bom? Então, são proporcionais. Essa sequência é proporcional a essa. Então, vocês podem assinalar a letra B aí, né? A letra B é uma sequência, uma sucessão proporcional à primeira. Vamos ver do outro jeito, né? Se eu pegar 7 dividido por menos 7, né? O primeiro termo dividido pelo primeiro termo da outra sequência, é igual eu pegar o primeiro termo da, o segundo termo aqui e dividir pelo segundo termo da outra, né? Que é igual eu pegar o terceiro e dividir pelo terceiro da outra, né? Todas essas razões são proporcionais, certo?
Não são? Quanto que dá a divisão aqui de cada uma delas? Sete dividido por menos sete dá quanto? Menos um? Menos um, é. Esse menos 1 também é o resultado da divisão de 8 por menos 8, de 9 por menos 9, de 10 por menos 10. Esse 1, esse menos 1, é o que a gente vai chamar de constante ou fator de proporcionalidade. Ok? Tem um segredo, né, gente? É só você descobrir qual é o fator que está transformando de uma razão na outra. Beleza? Nessa aqui não tem, né? Não é proporcional, não tem esse constante, o fator de proporcionalidade. Tá bom? Então, menos 1. Deu para entender das duas formas? Então, toda vez que aparecer uma sequência, vocês podem saber se é proporcional ou não, tentando dividir termo a termo e ver se é o mesmo constante ou fator de proporcionalidade, ok? Eu costumo usar constante, né? Mas a apostila usa fator, então vou usar os dois termos aí, tá bom? A questão 8. Determine os valores de M e NP na proporção 15 está para M, assim como N está para 24, assim como 3 está para 4, assim como P está para 16. Qual é a razão que a gente vai começar usando aí, gente? De todas essas que estão aparecendo na questão 8. Por onde a gente começa? Tem quatro razões aí, né? 15 sobre M, N sobre 24, 3 sobre 4, P sobre 16. Qual delas a gente tem que usar para começar? Hein, turma? Qual delas eu tenho que usar para começar? Ninguém tem um palpite aí? Teve gente que soube fazer? E fez a resposta certa na tarefa e não sabe responder agora? Por qual teve que começar, gente? Eu posso começar por qualquer uma? Não. Não, né? Se começar pelas duas primeiras, o que acontece? Você vai multiplicar M por N, não vai ter valor nenhum. É, vou ter duas incógnitas, né? O M e o N. Para eu poder resolver, eu preciso ter uma incógnita só, né? Certo? Ali na última, tem 3 quartos e P sobre 16. Sim, pode ser. Qual a razão que eu preciso usar? 3 quartos, né, gente? Posso usar 3 quartos com a P sobre 16, posso usar ela com a N sobre 24, ou com a 15 sobre N, tanto faz. Desde que eu use 3 quartos para começar, tá bom? Preciso começar com ela. Não tem jeito. Então vamos lá. Vou apagar aqui. Ah, 3 quartos está para N sobre 24, né? Então, vai ficar como, né? Se eu multiplicar cruzado aqui, vai dar 4 vezes N igual a 24 vezes 3, né? Vai ser N igual... 24 vezes 3 dá 72, dividido por 4, né? 4 vai passar dividindo aqui para o outro lado. Então, N vai dar 18. Ok? Tudo bem?
tem muito segredo não, né? 18 está para 24 na mesma razão que 3 está para 4. E o 15 sobre M? Podemos usar o 3 quartos de novo, poderíamos usar o 18 para 24, né? Também poderia ser. Mas é melhor usar uma razão que está com números pequenos, né? 3 e 4. É mais fácil de multiplicar, certo? Então vai ficar 3 vezes M igual a 15 vezes 4. O M vai dar 60 dividido por 3, que é 20. Ok? E o P? Se eu fizer o P aí, né? 3 quartos, P 16. Vai dar 4P igual a 16 vezes 3. Vai dar que P é 48 sobre 4. É 12. Ok? Então, nenhuma dúvida, né, gente? Só para encontrar o valor das três incógnitas aí, né? M, N, P. Pronto, descobrimos. 9. Divido o número 4.725 em três partes, de modo que a primeira parte tenha metade do valor da segunda e a segunda tenha um terço do valor da terceira. Vamos lá, tem mais de uma forma de resolver, né? Pode tentar usar álgebra aí, né? Eu vi que teve gente que usou uma relação ali de x para 1. Usou razões e proporções, né? Então, vamos lá. 4.725. Dividir em três partes, né? Aí, muita gente pode achar que esse negócio de dividir em três partes significa que eu vou dividir por três, né? Mas não é necessariamente, né? Eu só divido por três se as três partes forem iguais, né? Então, quem tentou começar fazendo isso aqui, ó, vai quebrar a cara, né? Não vai dar certo. Então, o que a gente tem que fazer? Vamos pensar um pouco, né? Vamos chamar de x, por exemplo, a primeira parte, tá? Ok? Primeira parte está dizendo que ela é metade do valor da segunda. Então, quanto que vale a segunda, gente? Se a primeira parte é metade do valor da segunda, a segunda parte vai ser... Como é que eu vou chamar a segunda parte? 2x. 2x, pode ser, né? Estou falando que essa é uma forma de fazer, tá, gente? Quem fez de outra forma aí, usando x sobre 1, x sobre 3, também tá ok. E a outra, a terceira parte, o que que diz? A terceira parte, ela é o quê? Né? Diz que a segunda parte, ela é um terço da terceira, né? Então, a terceira se 2x... 6x. Isso. Se 2x é um terço da terceira, significa que eu tenho que multiplicar por 3 para chegar na terceira, né? Vai ser 6x. Pronto, 2x é um terço de 6x. Assim como x é metade de 2x, ok? Essas são as partes que somadas tem que dar 4.725, ok? Então vai ficar, né, x mais 2x mais 6x igual a 4.725. E aí pronto, a gente tem uma equação com uma variável só. Que vai ser a nossa incógnita. Não é difícil de resolver, né? Vai dar, se eu somar aqui, vai dar 1 mais 2 mais 6, vai dar 9. Então, eu vou descobrir que isso aqui dá 525, né? Ok? Tá, mas quem que é 525, né? É o x. É a primeira parte. Ok? Então, a primeira parte vale 525. A segunda parte é 2 vezes x. Então é só dobrar. Tá bom? Dobra aí 525 e dá 1.005. Oi? E depois triplicar. Isso, vamos triplicar o 1.050. Vai dar 3.150.
Ok? Se somar todo mundo, tem que voltar a dar 4.725. É uma forma de você conferir se você acertou, né? Soma aqui 3.150 com 1.050 já dá 4.200. Mais 525, 4.725, ok? Pronto. Dividimos aí em três partes proporcionais, né? 1, 2 e 6. Olha lá, questão 10. Determina os números M e N. Aí ele fala assim, em cada item. Só que só tem um item que é a letra A, né? Então não sei por que ele falou em cada item. Sabendo que são proporcionais a 5 e 7. E M menos N igual a 14. Vamos lá, né? Anotaram isso aqui, gente? Sim? Vou inverter a luz aqui. Vamos lá. Diz assim, né? São proporcionais a 5 e 7. Posso escrever de duas formas. Ou assim, né? Tá bom? M e N são proporcionais a 5 e 7, respectivamente. Ou poderia escrever assim, ó, dá na mesma, né? M e N são proporcionais a 5 e 7. Vocês podem ver que multiplicando cruzadas das duas formas vai dar 7M igual a 5N. Tá bom? Tanto faz eu colocar assim ou assim. Então, olha só. M menos N é 14. Então, tem duas formas de eu fazer, né? Uma delas é simplesmente substituir, né? Bom, se M menos N é igual a 14, significa que M é igual a 14 mais N, né não? Só passar o menos N para lá, né? Vira mais N, ok? E agora? Bom, agora é fácil, né? Porque se eu trocar o M por 14 mais N, pronto, agora eu só tenho uma incógnita, que é o N. Vamos ver como é que fica? Vai ficar 14 mais N está para 5, assim como o N está para 7. Deu para entender? Só substituir, né? O M por 14 mais N. Agora ficou fácil, tem uma incógnita só. Multiplicar cruzados. Vai dar 5N igual a 7 vezes, lembra do parênteses aqui, hein? 14 mais N. O 7 está multiplicando todo mundo que está aqui em cima, né? O 14 e o N. Tá bom? Vai dar 5N igual a 7N mais 98. É, 98. Então, se eu fizer as contas aí, né, para dar 2N igual a menos 98, né, e aí N vai ser menos 49, ok? Só deu número negativo, sim, deu número negativo, problema nenhum. Vamos ver o M agora, né? Bom, M é fácil, é 14 mais N, só somar, né? Se o M ele é 14 mais N, ele é 14 mais menos 49. 49 menos 14 dá 35, só que é negativo, né? Porque o 49 é mais negativo que o... Né, tem módulo maior que o 14. Então, descobrimos aí o valor do M e do N. Ok? Gente, alguma dúvida? Não mesmo? Então tá. Então vamos lá para a próxima.
A 11 é mais moleza, né, gente? Nós temos aí... Se um carro percorreu 275 quilômetros com 25 litros de combustível, certo? Ou seja, é uma razão, né? Eu posso simplificar essa razão, né? Encontrando uma outra razão proporcional. Então vai ficar 275 quilômetros. Esse carro é econômico, né? Você achou? É, eu acho que ele é um carro padrão aí, né? Um carro, deve ser um carro 1.0, coisa assim. Então, 275 km dividido por 25 litros, se a gente fizer a conta, vai dar 11 km por 1 litro, né? Ou a mesma coisa que dizer 11 km por litro. Ou seja, né, a cada litro de combustível que você coloca, ele consegue andar 11 km. Beleza? Tem carro que consome bem mais, né? Tem carro que para você... Bem mais, esse daqui tá bom. Se você coloca um litro, você anda 2, 3 quilômetros só. Principalmente aqueles carros, né? 2.0, 3.0, picapes, assim, né? Você consome muito combustível, né? Então? Por isso que é ruim ter carro assim. É bom, mas também é ruim, porque gasta muito. Se ele, um tanque mais ou menos tem 50 litros. Se ele andar com o tanque cheio, ele consegue percorrer mais ou menos 550 quilômetros. Legal, legal. Fazer uma viagem longa. Você pesquisou aí o tamanho do tanque? É, é que mais ou menos é isso mesmo. É? Quem é que te falou? Google ou seu pai? Sua mãe. Mente dele. Então, 11 quilômetros por litro. Beleza, gente? Uma viagem de carro, né? De carro não, né? De onde que eu tirei que é de carro? Uma viagem de 420 quilômetros demorou 6 horas. Aí, a gente tem que pensar o quê, né? Bom, se é quilômetros para hora, né, a razão, eu tô falando de velocidade, né? Qual que foi a velocidade de viagem, né, não? Então, 420. Deixa eu até usar o mesmo aqui, ó. 420 quilômetros. Dividido por 6 horas. Vai dar 70 quilômetros. Para cada uma hora, né? Cada hora ele andou 70 quilômetros. Ou seja, ele desenvolveu uma velocidade média. Já vimos, né? Por que chama velocidade média? Tem hora que ele está mais rápido, hora que ele está mais devagar, mas na média, 70 quilômetros por hora. Okay. Beleza, gente? Uma velocidade, né? Uma empresa produz 2.280 parafusos em 30 minutos. Parafuso pra caramba, né? Se eu dividir aí, quanto que vai dar, gente? Se eu dividir 2.280 por 30. Professor, que difícil. Então, só simplifica aqui, né? Corta um zero. Vai dar 228 dividido por 3, que é 76 parafusos. Por minuto. Ok? Bastante coisa, né, gente? A cada minuto, 76 parafusos. Quer dizer que é mais de um parafuso por segundo, né? Saindo da máquina lá, né? Um alfaiate produz 35 camisas em 5 dias de trabalho. Qual é o rendimento dele? A produtividade dele aí. 35 dividido por 5, né? 7 camisas por dia? Isso. 7 camisas por dia. Ok? Então, a gente, de alguma forma, nessas razões aí, a gente tá, de alguma forma, avaliando um rendimento, de alguma forma, né?
Então, o carro faz 11 km por litro, a velocidade de 70 km por hora, a empresa que produz tantos parafusos por minuto, né? De alguma forma, a gente está avaliando um rendimento, né? Uma produtividade aí, né? Ok? Vamos para a página seguinte aí, ó. Dois amigos abriram uma empresa juntos. O primeiro deles entrou com R$ 1.250, o segundo com R$ 3.250. E o lucro da empresa foi de R$ 9.000 depois de um tempo, né? Só que foi dividido proporcionalmente entre os dois sócios. Proporcionalmente significa que cada um recebe de acordo com o que deu de entrada, né, no empreendimento, né? Então eles não vão receber a mesma quantidade, tá? Eles vão receber proporcional. É. Eles vão receber proporcional ao que eles investiram, né? Por exemplo, um deles investiu 1.250 e o outro deles investiu 3.250. Gente, para isso aqui eu vou também usar uma abordagem visual, assim, geométrica daqui a pouco, tá? Vamos lá. O cara que recebeu 1.250, ele vai receber proporcional a isso, né? Um valor X aí, que a gente não sabe qual é. E o outro vai receber um valor Y proporcional a isso, certo? Tudo bem? Essa soma do que esse cara vai receber e o que esse cara vai receber tem que dar quanto? 9 mil. 9 mil, né? Então eu posso escrever que x mais y é 9 mil. Ok? O primeiro vai receber x, o segundo vai receber y. Somando x com y dá 9 mil. Bom, se eu somando x com y dá 9 mil, eu tenho que ver quanto que somando dá aqui, né? Se eu somei esses dois, deu 9 mil. Quanto que dá essa soma aqui? 1.250 e 3.250. 5 mil. Não. 4.500. Isso, 4.500. Então, ó, olha só, dá para perceber que 9 mil é o dobro, né? 4.500, certo? Tudo bem? Então, o que que acontece, né? Se é o dobro, significa que eles vão receber o dobro do que eles investiram. Se eles investiram 4.500, estão recebendo 9 mil, certo? Então, esse cara vai receber o dobro do que ele investiu e esse cara vai receber o dobro do que ele investiu. Faz sentido? Então, vamos dobrar aqui, né? Dobrando, a gente vai encontrar que o x vale 2.500 e que o y vale 6.500. Para conferir, soma. Vê se dá 9 mil mesmo. É uma boa coisa sempre dar uma conferida para ver se o valor que a gente chegou corresponde, né? Qual é a forma geométrica visual de enxergar isso, né? Um entrou com 1.250... e o outro com 3.250. Certo? Agora, o valor que eles vão receber é 9 mil. Né? Tudo bem? Aumentou, né? Porque aqui era quanto? Aqui era 4.500, né? Bom, mas tem que ser proporcional. Então, proporcional significa que eu vou dividir aqui também em dois pedaços que mantém a proporção daqui. De modo que esse cara vai receber x e esse cara vai receber y. Né? Tudo bem? Deu para enxergar dessa forma também? Aí fica fácil de perceber que eu tenho que comparar 9.000 com 4.500, que é o todo, né? E aí o resto também tem que seguir a mesma proporção. Se daqui para cá dobrou, o 1.250 tem que dobrar para dar x, e o 3.250 tem que dobrar para dar y. Beleza? De qualquer forma, a gente chega
2.500 e 6.500. Agora vamos olhar a questão 2 aí. Uma fábrica produz dois tipos de produtos. A e B. Diariamente, segundo a proporção de 8 para 10. Ou seja, cada 8 produtos de A produz 10 produtos de B, né? Se ao final do dia foram produzidos 2.160 produtos dos dois tipos, quanto é produzido de cada tipo de produto? E aí, gente? Teve gente que acertou aí também na tarefa. A mesma coisa, né? Muito parecido com esse problema aqui, né? Só que em vez de 1.250, 3.250 é 8 para 10, né? Então, vamos montar aí. 8 para 10. Para 10 são os dois pedaços aí, podemos dizer, né? Para cada 8 de A, produz 10 de B, não é isso? E aí, eu vou produzir 2.160, né? É o meu total. Eu vou produzir. Bom. Se eu comparar o total daqui com o total daqui é 18. Né? Bom, para o 18 virar 2.160, é aí que vai entrar a nossa proporção, né? Vou dividir aqui em dois pedaços, mais ou menos proporcionais também a 8 e 10, x e y. Né? Então, 8 vai estar para x, assim como 10 vai estar para y, né? Assim como 18 vai estar para 2.160, não é? Faz sentido, né? Só manter a proporção aí. Bom, aí é só aplicar, né, a multiplicação cruzada, né? Vou descobrir por quanto que multiplicou aqui, né? Tá bom? Não tem muito segredo, não. Vai dar aqui do X, né? Que é o produto do tipo A, né? X igual a 960. 960 produtos do tipo A. E o Y vai dar que é 1.200 produtos, tá bom? Do tipo B. Não vou fazer as contas, né? Mas acho que é meio óbvio já. Já fizemos bastante, né? O Lucas que saiu, né? Então, ó. Ana tem 5 anos, o Bruno tem 8. Dentro de quantos anos a razão entre as idades de Ana e de Bruno será de 3 para 4? Então, como é que a gente pode montar isso? Usando álgebra, né? Novamente. Bom, eu tenho uma idade aí, né? Uma tem 5 anos, outra tem 8, né? E aí, depois de alguns anos, a razão entre as idades deles vai ser de 3 para 4.
Né? Mas de quantos anos, né? X anos, né? Tá bom? Então, daqui a X anos... X anos, né? Então, X é quantos anos vai passar, né? Bom, daqui a X anos, qual vai ser a idade da Ana? 5 mais X, né? Os anos que passou. E a idade do Bruno? 8 mais X. Ok? Tudo bem pensar assim? Então, daqui a X anos, as idades dele vão ser proporcionais a 3 e 4. 3 quartos. Se fizer a multiplicação cruzada aí, né? Vai ser 8 mais X vezes 3, não esquece, né? Do parênteses. Igual a 4 vezes 5 mais X. Daqui a gente vai ter 24 mais 3X igual a 20 mais 4X. Passando 3X para lá, vai ficar 4X menos 3X dá X. E passando 20 para cá, 24 menos 4 dá 4. Então, daqui a 4 anos. Quer conferir? Vamos conferir. 5 mais 4 vai dar 9. 8 mais 4 vai dar 12. E 9, 12 avos é proporcional a 3 quartos. Não é difícil de perceber, né? Tá bom? Então, sempre legal dar uma conferida, né? Pra ver se a gente chegou na resposta certa, né? Somando aqui 4, né? 5 mais 4, 9 anos. 8 mais 4, 12. Eles vão estar com 9 anos e 12 anos. Mas a pergunta era só isso, né? Quantos anos daqui a 4 anos? Então, essa é a resposta, né? Daqui a 4 anos. Agora, quantos... 4 números... Ah, não, desculpa. Tem o do Júlio. Júlio é 10 anos mais velho que o Rodrigo. Se a idade do Júlio está para a idade de Rodrigo, assim como 10 está para 5, então qual a idade de Júlio? Vamos lá, né? Chama a idade de Júlio. De J. E a do Rodrigo de R, ok? Né? Diz que a idade do Júlio está para a idade do Rodrigo, assim como 10 está para 5. Certo? Não é isso que ele diz ali, ó? Então já montamos a nossa razão. Bom, mas tem duas incógnitas, né? Como é que eu resolvo? Bom, ele dá mais uma informação. Que Júlio é 10 anos mais velho que o Rodrigo. Então eu posso escrever que o Júlio é igual à idade do Rodrigo mais 10 anos. Ok? Júlio igual a R, né? J igual a R mais 10. Então eu troco, no lugar de J eu escrevo R mais 10. R mais 10 está para R, assim como 10 está para 5. Faz sentido para vocês? Né? Não tem a razão aqui, a proporção. Mas tinha duas incógnitas. Então, pega a outra informação que ele dá no exercício. A idade do Júlio é a idade do Rodrigo, mais 10. Pronto, só fazer aí a multiplicação cruzada ou da forma que vocês preferirem, né? Vai dar que a idade do Rodrigo tem que ser 10 anos. E que a idade do Júlio tem que ser 20, né? Porque ele quer saber mesmo a idade do Júlio, né? É isso que ele pergunta no exercício. Tá bom? Então, 20 anos é a idade do Júlio. Então, gente, tem caso que... Né, eu nem estou colocando aqui a resolução da conta, porque eu já estou partindo do pressuposto que você já tem mais domínio. O problema maior está no montar, né? Eu acho que, às vezes,
a sacada, né, do exercício, do problema, vocês interpretarem e transformarem isso na proporção, né? Entender essa relação dos números e conseguir montar essa proporção. Chegou aqui, né? Estou entendendo que vocês já sabem matar, ok? Então, nem resolvi aqui. Vocês já sabem fazer essa parte aqui. Beleza? Mas se alguém tiver dúvida ainda, que você pode fazer de novo, eu faço de novo, tá bom? Não tem problema nenhum, me interrompe aí, a gente continua, refaz. Posso passar para a próxima? Então, olha só, quatro números formam uma proporção. X, 15, 15, 9. Como o 15 aparece duas vezes aí, né? Então a gente chama de terceira proporcional, né? Porque isso é uma proporção contínua, né? Já viu isso aí. Então, lembrar, né? X está para 15, assim como 15 está para 9. Seria a quarta proporcional, mas como essas duas são iguais, então é só a terceira proporcional. A primeira seria o 15, o segundo o 9 e o terceiro o x. Né? Então, x está para 15, assim como 15 está para 9. Só multiplicar cruzado, né? Vai ficar, né? 9x igual a 15 vezes 15. Ok? Vai dar x é 225 sobre 9. Aqui vai dar 25. Ok? Tranquilo? Agora, a questão 6, ela fala de uma maquete aí, né? De um condomínio. Seus prédios têm 80 metros, né? Só que na maquete tem apenas 48 centímetros. E o outro prédio, então, que tem 110 metros, está na mesma maquete, mantidas as devidas proporções, né? Qual será o tamanho desse prédio de 110 na maquete? É fácil, né? Só montar aí a nossa proporção, né? Ao prédio de 80 metros corresponde uma maquete de 48 centímetros. Ok? E ao prédio de 110 metros, então, vai corresponder uma maquete de x centímetros. Ok? A gente sempre usa x, né? Mas pode usar qualquer letra, tá, gente? Precisa usar x. Pode usar y, t. Pode usar outro símbolo, um coração. Fica à vontade. E aí? Nós temos que fazer a multiplicação cruzada. Vai trabalhar com os números um pouco grandes, mas... Nenhum segredo, né? A gente vai descobrir, né, que o x vai dar... 66, ok? Qual a outra forma de eu pensar, né? Vamos lá. Lembra que isso aí, gente, maquete, tem a ver com escala, né? Lembra que a gente viu escala? De mapa, de maquete, né? Certo? Então, quando a gente fala de escala, o que, que a gente tem que fazer, né? Vamos lembrar, a escala... O exercício não pede isso, mas vamos retomar, né? Uma escala é uma razão, né? Entre a representação, a medida da representação pela medida real. Ok? Sempre assim, né? Uma escala.
uma medida na representação dividido pela medida real. A medida na representação é 48 centímetros. E a medida real é 80 metros. Tá. Tudo bem? Para 48 centímetros, na maquete, eu tenho 80 metros no tamanho real do prédio. Ok? Só que tem que lembrar, né, gente, que na escala, o que, que eu tenho que ter na escala? Essas unidades de medida tem que ser o quê? Tem que ser iguais, né, gente? Então, se aqui eu tenho centímetro aqui metro, elas não estão iguais as unidades de medida. O que, que eu tenho que fazer? Ou passar essa para metro, ou passar essa para centímetro. O que, que é mais fácil? Passar essa para centímetro, eu acho, né? Eu acho mais fácil passar essa para centímetro, que é só multiplicar por 100. Acrescentar dois zeros, né? Então, vai dar 48 centímetros na maquete, correspondem a 8.000 centímetros, né? Multipliquei aqui por 100. Vou transformar de metro para centímetro. Então, 48 centímetros correspondem a 8.000 centímetros. Pronto, agora eu posso até cancelar essas unidades de medida, porque já está na mesma unidade, né? Se eu dividir centímetro por centímetro, vai cortar, vai cancelar, ok? E eu posso simplificar, né? Eu posso dividir as duas por 48. Certo? Eu simplifico a minha escala. Né? Aqui vai dar 1. E se eu dividir 8.000 por 48, né? Vou fazer a divisão aí. Aqui vai dar 1. 20, aí vai dar 7 vezes 8, 56, não, 6. 6 vezes, 40, 6 vezes 8, 48, dá 52, 6 vezes 4, 24 mais 5, 29, dá 32, 3. Aí vai descer um zero aqui, aí vai dar 6 de novo, né? E vai continuar dando 6 depois. Ok? Então, a razão aqui é de 1 para 166,6. Né? Essa seria a escala, né? 1 para 166, aproximadamente. Tá bom? Só para a gente relembrar aí um pouco da escala, né? Se a gente fosse dar uma olhada nessa maquete, né? A maquete teria que ter essa escala escrita, né? No rodapé dela lá. Para a gente entender a proporção, né, das medidas. Ok? Então, já deu uma relembrada de escala, né? É um assunto importante que a gente viu, né? Vamos ver a questão 7. A questão 7 diz assim: mamãe dividiu uma quantia de R$ 2.100 entre seus três filhos de 3, 5 e 6 anos. Uma boa grana para as criancinhas tão pequenas, né? A divisão foi feita em partes diretamente proporcionais. Gente, eu vou até destacar isso agora, tá? Olha para a apostila, vê o que ele fala aí, né? A divisão foi feita em partes diretamente proporcionais. Por que, que ele fala diretamente proporcionais? Essa é uma coisa que a gente vai ver agora, né? No próximo capítulo. Que a gente tem dois tipos de proporção, né? Ou a gente tem uma proporção direta, ou uma proporção que a gente chama de inversa, né? Na proporção direta, como o nome já diz, existe uma relação diretamente proporcional, né? O que isso significa? Quanto mais idade o filho tem, mais dinheiro ele recebe, né? É uma relação mais, né? Quanto maior, maior a grana, ok? Maior a idade, maior a grana. Tudo bem? A relação inversa, né? Se fosse uma proporção inversa, seria inversamente proporcional os valores. Ou seja, o filho mais velho receberia menos. Ok? Deu para entender? Isso é uma coisa que a gente vai explorar um pouquinho no próximo capítulo, né? Como ele fala que é diretamente proporcional, vocês podem até destacar isso com marca-texto, estou sublinhando aí. Diretamente proporcional significa que o mais velho vai receber mais e o mais novo vai receber menos, ok?
Então, vamos montar essa proporção aí, né? Qual é o grande lance aí, né? Que a gente vai começar a estudar quando for diretamente proporcional, inversamente proporcional. Quando for diretamente proporcional, é o caso mais comum, né? Se aumenta uma coisa, a outra aumenta junto. Então, esse é o caso que a gente já está trabalhando, tá bom? O cara que investiu mais dinheiro lá no primeiro exercício é o cara que recebeu mais dinheiro do investimento, do lucro, né? Então, é o tipo de proporção que a gente já está trabalhando, que é aquela em que os valores que cada filho vai receber, x, y e z, são proporcionais às idades deles, né? 3, 5 e 6. Dessa forma, como uma divisão, né? Quando a gente for ver inversamente proporcional, proporção inversa, já muda. Em vez de uma divisão, é uma multiplicação. Então, se fosse inversamente proporcional, eu ia multiplicar 3 por x, multiplicar 5 por y, multiplicar 6 por z, e esse valor tinha que ser constante. Ok? Ia ser aquela constante ou fator de proporcionalidade. Mas, como ainda estamos vendo diretamente proporcional, a gente segue o mesmo padrão. Divisão, né? Consciente. Ok? Bom, a gente sabe que se somar esses valores que eles vão receber, né? O valor que o filho de 3 anos vai receber, o valor que o filho de 5 anos vai receber, e o valor que o filho de 6 anos vai receber, se eu somar isso tudo, dá 2.100. Ok? Se eu somar todo mundo. Bom, se eu somar os de baixo, as idades deles, né? Se eu estiver somando aqui, né? Se eu somar aqui também. Três mais cinco dá 8, mais 6 dá 14. Pronto, já montei a minha proporção, né? Comparei os valores que eles vão receber com as idades e comparei o total, né? O total dos valores é esse, o total das idades é esse. Ok? É o mesmo lance da gente montar a comparação geométrica, né? Usando aquelas barrinhas, tá bom? Bom, se a gente fizer aqui, né, aplicar o cálculo da proporção, né, ficar fazendo as multiplicações cruzadas aqui, né, bom, descobriu o Z, pode usar aqui, descobriu o Y, pode usar aqui, tá bom? Se a gente for fazer essas contas aí, a gente pode até simplificar, tá, antes de fazer a proporção, a gente pode simplificar essa razão aqui, tá bom? Em vez de 2.100 para 14, o que, que a gente pode escrever? Se eu dividir aqui, né, simplificar, 2.100 é 14, posso escrever, vou dividir por 7, né? Vai dar 300 para 2, né? Ou, se eu simplificar mais ainda, né, por 14, né, vai dar 150 para 1. Então, esse valor aqui, né, eu posso escrever como 150. Tá bom? Esse 150 é aquele fator de proporcionalidade que eu falei mais cedo para vocês. Lembra? Significa que a idade que eu tiver do meu filho, eu vou multiplicar por 150 para descobrir o valor que ele vai receber. Ok? Então eu posso pegar esse 150 e sair multiplicando direto aqui. Ó. 6 vezes 150 vai ter que me dar o valor de Z. Ok? Assim como, né? 2.100 dividido por 14 deu 150. Significa que 14 vezes 150 tem que dar 2.100. E aí a mesma relação vale para as outras razões, né? 6 vezes 150 vai me dar Z. Então, Z é 900. O filho mais velho vai receber isso. O filho do meio, 5 vezes 150, vai receber 750. E o filho mais novo, 3 vezes 150, vai receber 450.
Soma, né? Vamos somar aqui para ver se dá realmente 2.100. 450 com 750 dá 1.200. Mais 900 dá 2.100. Beleza? Agora foi o Matheus que caiu? Ele está querendo entrar de novo. Voltei. Então, ó. Esse é o valor que cada filho vai receber, ok? Né? Então, ó, filho mais novo, vamos ver as afirmações aí. O filho mais novo recebeu R$100 a mais que a soma dos valores recebidos pelos outros dois filhos. É verdadeira essa afirmação, gente? O filho mais novo recebeu R$100 a mais que a soma dos valores recebidos pelos outros dois filhos? Não, né? Ele recebeu menos que todo mundo, né? Tadinho, só porque é mais novo recebeu menos. Então, falso. Quem aí tem irmão mais velho aí? Eu sei que o Reinaldo é irmão mais velho dos outros. Não é não? Quem tem irmão mais velho ou mais novo? A Gabi tem mais velha, né? A Rafaela, né? Eu tenho duas mais novas. Duas mais novas, né? Você ia ganhar. Eu tenho mais, três então. Mais velhos. Eu tenho três mais velhos? Caramba. Qual a idade deles, Matheus? Não sabe. Muito bem, Matheus. Parabéns. Dá pra ver que você ama sua família mesmo, hein? Ai, ai. João, você tem outros irmãos? Você tem? Qual a idade? É, deixa eu lembrar que é 31. 31? Não, rapaz. 32. 32, deixa eu ver aqui. Não, é 33. E tá 23. Bem, né? Seus irmãos são bem mais velhos que você, então, né? Uhum. Ah, não, eu tenho velho. Quatro mais velhos. Quatro, você quatro. Tem quatro irmãos mais velhos? Caramba. Nossa, até esqueceu de um dos irmãos. Caramba. É tanto que não sabe irmão, nem, né? A idade quanto. É muito irmão, né? Ele fica difícil lembrar mesmo, né, Matheus? Thierry, você tem irmãos? Eu tenho uma por parte de pai. Eu uma acho por que ela parte de pai? Anos. É mais velha? Uhum. Tem 14 anos. 14? Ah, pouca diferença. Você tem o quê? 12? Uhum. Uhum. Pouca diferença. O Pedro é filho único, né? É. Pedro é filho único. Manu, você tem irmãs, irmãos? Não, também? Não, sou filha única também. Filha única acho também? Que a maioria aqui tem irmãos, né? A Laís, tem irmão, irmã? Acho que os únicos que não têm irmãos aqui sou eu, a Manu. A Manu, Pedro, Thierry, Laís e o Lucas. E o Lucas. O Lucas, Lucas tem, ah, então Lucas vocês são tem, o Lucas tem. Lembra do é. Menino que ele entrou na escola, tinha 2 anos, aí já foi pra 9. Agora já tá na idade do Lucas. Nossa. Que é isso? Envelhecimento precoce. Então, gente, quem for filho mais velho aí, né, já sabe que vai se dar melhor, né? Desde a Bíblia a gente já sabe, né, que o primogênito... Ainda que o primogênito, bem que eu né? sou mais velha. Você sabe o que é o primogênito, né, gente? É o filho mais velho, é o filho que veio primeiro, né? Por isso o primogênito, primeiro gênito, né? Primeiro nascido. Então, o filho mais velho é o que recebe mais, é o que recebe a herança primeiro, né? A maior parte. O que está mais cedo de casa. É, tá vendo? Tudo, o filho mais velho é só vantagem,
né? Nem sempre. Nem sempre, João. Também isso, minha, a minha irmã vai ser advogada, porque ela faz comigo e vai me bancar. Minha avó, ela tem três filhos. Três filhos. Minha mãe é a mais nova, ela sai primeiro. Meu tio é o segundo mais novo. Ele mora do lado da casa dela. E minha tia ainda mora na mesma casa que ela. Falso, né? A quantia que o filho do meu recebeu não é metade do que recebeu o mais velho, né? Ela só é R$150 a menos, segundo a afirmação. A metade seria o mais novo. Mais novo. Isso mesmo. Se ele tivesse falado mais novo, né? Seria a metade mesmo. Mas como ele falou do meio, então é falso. E a última, se a divisão fosse feita em partes iguais, o filho mais novo teria recebido R$250 a mais. Vamos pensar, né? Dividir em três partes iguais, seria dividir 2.100 por 3, né? Ia dar R$700 para cada, né? Ou seja, se a divisão fosse feita em partes iguais, o filho mais novo teria recebido R$250 a mais, certo, né? 700 é R$250 a mais que 450. Então, as duas afirmações verdadeiras são a segunda e a quarta, ok? Beleza? Vamos ver a última questão aí do Enem. Olha só. Para se construir um contrapiso, é comum na constituição do concreto se utilizar cimento, areia e brita. Você sabe o que é isso, gente? Contrapiso. Pera, o quê? Brita? Você sabe o que é essas coisas? Concreto, cimento, areia, brita. Você sabe o que é? É os materiais. Então, concreto, né, é a coisa depois de feita já, né? Você mistura cimento, areia e brita, você ainda tem que pôr um pouco de água, né, também. E aí você faz o concreto, né? Brita é um material também para misturar? Brita são pedrinhas, né? Ah, pedrinhas. Tá. Ah, eu achava que tava falando, sei lá, de uma... Brita são pedrinhas, né? Então, areia, todo mundo sabe, né? E cimento é um outro tipo de material, assim, também. Parece areia, né? O cimento. Um negócio meio pó, assim, né? Cinza. Que aí ele tem essa propriedade aqui. Quando você mistura com areia, brita e água, você faz concreto. Ok? Para fazer o contrapiso, fazer o concreto, você tem que misturar uma parte de cimento, quatro partes de areia, né? E duas partes de brita. Ou seja, se você botar uma pá de cimento, tem que botar quatro pás de areia e duas pás de brita. E ainda tem uma proporção de água que ele não colocou aí, né? Então, para fazer o contrapiso da garagem, ele encomendou um caminhão betoneira. Sabe o que é esse caminhão betoneira também, né? É aquele lá que é um negocinho assim, aí fica girando? Isso. Aquele caminhão que tem um tanque meio, né, curvo assim, né, meio curvado. Fica girando. E depois ele despeja o concreto. Por que que ele fica girando, né? Você sabe? Misturar. O líquido não endurecer. Principalmente para misturar. E outro motivo é para não grudar, né? Senão o cimento gruda nas paredes do caminhão, da betoneira. E para tirar dali... Dez segundinho para tirar. Rapidinho. Para tirar dali, imagina, se você encheu o caminhão da betoneira de cimento e ela parou de girar. Aquele concreto vai, né, fazer solidificar. Parte do negócio. Para você tirar dali é um sacrifício, né? Mais fácil você aposentar a betoneira e comprar uma nova. Então, ó. Só que foi usado aí para construir 14 metros cúbicos de concreto. 14 metros cúbicos é bastante, né, gente? Quantos litros dá isso? Vocês sabem? Um metro cúbico é quantos litros? Vocês lembram? Não lembram? Um metro cúbico, gente, são 1.000 litros, tá? Um metro cúbico. Tem uma relação que eu acho que a gente já viu, vocês talvez tenham esquecido, né? Ou a gente não viu muito bem, mas um metro cúbico
Ele é equivalente a 1.000 decímetros cúbicos. Decímetros são 10 centímetros, né? Então, de metro para decímetro é uma relação de 10, né? 10 decímetros formam 1 metro. Mas como é ao cubo, então eu tenho, preciso de 1.000 decímetros cúbicos para dar 1 metro cúbico, ok? E o decímetro cúbico é equivalente ao litro, ok? Então, se eu pegar um cubo, né? De 1 decímetro por 1 decímetro por 1 decímetro, né? Um decímetro em cada uma das dimensões, né? Comprimento, largura e altura. Eu vou ter um cubo desse tamanho que cabe exatamente 1 litro lá dentro, ok? Então, 1.000 decímetros cúbicos, 1.000 litros. Se eu tenho 14 metros cúbicos de concreto, eu vou precisar de 14.000 litros, ok? Isso é uma informação irrelevante para vocês resolverem o exercício, mas é bom saber dessa relação, tá? 14.000 litros de concreto para fazer esse contrapiso. Bastante, né? Bom, mas vamos montar a proporção, né? Eu vou montar a proporção agora, gente, usando um desenho também, tá? Então, aqui, ó. Vou montar aqui a minha proporção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa. Então, ó. Por que 7, né? Porque esse primeiro pedaço aí, ó. Vamos dizer que é o cimento, tá? Então, o cimento é uma parte, né? Uma parte de cimento para quatro partes de areia, né? Para duas partes de brita, né? Então, por isso que dá 7, tá? Beleza? Deu para entender visualmente aí? Ou seja, né? Eu poderia usar até a álgebra mesmo, né? Nem precisava nem usar a proporção, como a gente está usando aqui, né? Não é muito difícil de perceber que esses 14 metros cúbicos teriam que ser divididos em 7 partes, né? Ia dividir 14 metros cúbicos por 7. Ia saber que cada um desses pedacinhos vale 2 metros cúbicos. Né? Tudo bem? 14 metros cúbicos dividido por esses 7 pedaços daria 2 metros cúbicos para cada. Né? Então o cimento ia ser 2 metros cúbicos, porque pega um quadradinho. A areia ia ser 8 metros cúbicos, porque pega 4. E a brita ia ser 4 metros cúbicos. Ok? Tudo bem? Pronto. Ele só quer saber quanto de concreto vai ser usado, né? Na betoneira, né? 2, né? Letra B. Ok? Letra B, 2 metros cúbicos, tá bom? Mas a gente poderia montar a proporção, né? Vamos montar essa proporção só para a gente entender? Seria, né? Quantas partes de cimento eu vou querer, né? Escrever até com as mesmas cores, né? X partes de cimento, Y partes de areia, né? Escrever assim, né? Y partes de areia e Z partes de brita, né? Isso tudo tinha que estar na proporção, né? De o cimento tem que estar na proporção de 1, né? Uma parte de cimento para 4 partes de areia, que é o 4 aqui, né? Para 2 partes de brita. OK? E aí, né,
juntando essas partes, 1 mais 4 mais 2, eu ia ter 7 partes ao todo. E somando, né, a quantidade que eu ia usar de cimento, de areia e de brita, eu ia ter 14 metros cúbicos. Pronto, montei a proporção. Ok? Quantos metros cúbicos de cimento? Quantos metros cúbicos de areia? Quantos metros cúbicos de brita? Bom, seguem a proporção de 1, 4, 2. Ao todo eu tenho que ter 14 metros cúbicos e são 7 partes. Só fazer aqui a mesma proporção, vocês vão chegar nos mesmos valores, ok? Vai dar que o x é 2, que o y é 8, que o z é 4. Como a gente está trabalhando com proporção, então vamos montar ela, né? Ok? Encerramos, então? Acabou esse capítulo. Vamos fazer a sistematização dele aí atrás, né? Vamos relembrar tudo que a gente viu. Gente, vocês estão com calor também? Eu tô com calor. Sim. Tô suando aqui. Eu vou ligar o ventilador daqui a pouco. Razão. Pode ser equivalente ou qual outro tipo de razão que a gente viu aí? Vamos dar uma lembrada aí. Dá uma folhada na apostila, relembra qual outro tipo de razão que a gente viu. A razão pode ser equivalente ou... Procura aí na apostila qual outro tipo de razão que a gente viu. Foi até no outro capítulo que a gente viu, né? Foi até no outro capítulo que a gente viu outro tipo de razão, né? O capítulo anterior é esse. Inversa, gente. A razão pode ser inversa. Lembra de razão inversa? Qual é a razão inversa de 3 quintos? Vem, gente, qual é a razão inversa de 3 quintos? É, 3 quintos é 3 sobre 5. Qual é a razão inversa disso? 5 terços? Isso, 5 terços. Só troca de lugar, né? Então, a razão inversa é um tipo que a gente viu aí, ok? Agora, eles podem apresentar, né, essas razões aí, né? Que são equivalentes, tá vendo? Razão equivalente, do equivalente está saindo a proporção, né? Quando nós temos razões equivalentes é que surge a proporção, né? Então, nós estamos o tempo todo falando de razões equivalentes para falar de proporção, ok? Então, as razões equivalentes apresentam a propriedade fundamental da proporção. Qual que é essa propriedade fundamental? É aquela multiplicação cruzada, né? Se multiplicar o produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Apresentam terceira proporcional ou... O que mais? O que, que eles apresentam, as razões equivalentes? Quais outros termos que a gente viu aí nesse capítulo? Temos a terceira proporcional, ou, em vez da terceira proporcional, temos a... Porcentagem? Não. Não vemos porcentagem nesse capítulo. Olha só, volta lá na página 83. Na 83 está dizendo lá. Outra característica das proporções que a gente viu, né? Acharam? Qual o nome? Você achou, João? Qual o nome? Quarta proporcional. Isso, quarta proporcional. Então, podem escrever lá atrás, né? Quarta proporcional. E na página seguinte, a página 84... Fala que antes da terceira proporcional, a gente só pode ter uma terceira proporcional se a proporção for
Uma proporção o quê? Tá na página 84 aí, gente. Só existe uma terceira proporcional se for uma proporção contínua, tá? É aquela proporção que os termos dos meios são iguais. Então, a gente preenche esses dois últimos quadrados aí da página 92 com proporção contínua e quarta proporcional, ok? Beleza, gente. Encerramos o nosso capítulo, então. Deu para entender bastante a relação de proporção. Calma, não acabou a aula não, Matheus. Tá mandando embora já. Não aguenta mais, né? Mas já vamos dar uma entradinha, gente, no próximo capítulo, ok? Razão e proporção, nós continuamos no mesmo assunto. E a gente vai ver proporção direta e proporção inversa, como eu já estava falando para vocês, ok? Então vamos dar uma lida aí, né? Nesses ciclistas, o que está falando aí? Quem pode ler? Página 93. Alguém? Pode ler aí. Eu. Vai lá. Proporções. O ciclismo surgiu no século XIX na Inglaterra e faz parte dos Jogos Olímpicos desde 1896, ou seja, desde a sua primeira edição. Nos treinos desse esporte, os atletas fazem um trabalho amplo, realizando vários exercícios como tiros, velocidade, subidas e longões, manutenção da intensidade do treino por longo período. Porém, para analisar o desempenho do atleta em uma competição, é possível fazer uma simulação em que o progresso é calculado com base em três aspectos: tempo, velocidade e distância. Fixando uma distância se a velocidade aumenta, o tempo diminui e vice-versa. Em matemática, essas diferentes grandezas podem ser relacionadas. Legal. Obrigado, Matheus. Então, Ana, que é isso, João? Que demônio, hein? Ó, vocês entenderam o trabalho, o treino que eles fazem, gente? Olha só. Nos treinos, os atletas fazem um trabalho amplo realizando vários exercícios, como tiros. Vocês sabiam como é que funciona? Dá uma pistola na mão do cara, ele sai atirando nos adversários e aí ele ganha, né? Que aí não tem adversário nenhum. Não é brincadeira, lógico que não, né, gente? O que é o tiro, vocês sabem? Dá pra entender o que é? Não. Dispara uma corrida. Isso. O cara dispara, né? Dá o start, o cara arranca, né? O cara sai com a bicicleta correndo toda, né? Então ele não vai aumentando aos poucos a velocidade. Quer dizer, vai, né? Mas ele não começa devagar, ele já começa a todo vapor, né? Isso chama o tiro, né? Subida. Subida acho que dá pra entender o que é, né? O que é uma subida? Ele vai pedalar numa ladeira, né? Contrário, lógico, né? Não descendo, né? Subindo. E longões, né? Ele fala que longão é manter a intensidade do treino por longo período, né? Puxado, né? Você sabia que eu não sei andar de bicicleta, gente? Você não sabe andar de bicicleta? Não sei. Pode me zoar. Eu senti na sua, no seu tom de voz aí, você tá me zoando. Ha, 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 não sabe andar de bicicleta. Ha, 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 ha. Ai, ai. Parece o Nelson dos Simpsons. Vocês já viram? Ha, ha. Ai, ai, não sei, gente. Nunca aprendi. Minha mãe também não sabe, não me ensinou. Meu irmão também não sabe. Quer dizer, meu irmão sabe agora, né? Meu irmão aprendeu a andar de bicicleta. Aprendeu, com 21 anos ele aprendeu a andar de bicicleta. Fala pra ele te dar uma aula. É, falta a bicicleta, né? Meu irmão, ele pega aquelas bicicletas que tem de graça, né? Mas isso não. Ah, tá lá nos negócios lá, né? Isso, tem que pagar, né? Mas a gente não tem uma bicicleta nossa, né?
Ah, eu também. Tem uma aqui em frente no casa. Na praça aí, né? É, mas eu não tenho, nunca aprendi. Minha namorada disse que vai me ensinar, mas até hoje... Então, ó. Mas um dia eu aprendo, viu, gente? Aprendi há alguns anos a tocar violão também. Então, tudo se aprende na vida, né? A pergunta que ele faz... Tarde do que nunca. Exatamente. Então, olha só. A pergunta que ele faz, né? Os três aspectos. Tempo, velocidade e distância. Né? Fixando uma distância, se a velocidade aumenta, o tempo diminui, certo? Tem que percorrer uma distância. Se eu for muito rápido, eu consigo fazer essa distância em pouco tempo, certo? Faz sentido, né? E vice-versa, né? Se eu for muito devagar, uma velocidade baixa, aí eu vou demorar bastante tempo, né? Essas diferentes grandezas podem ser relacionadas em matemática, gente? Como? Lembra que eu falei, ó? Nós temos uma distância fixa, né? Tá bom? Vamos inventar um valor aí, uma distância de... de 50 quilômetros, tá bom, gente? Vamos inventar um valor. Uma distância fixa de 50 quilômetros, tá bom? E aí? Vamos supor que eu tenho uma velocidade de 100 km por hora. Cara da bike? É, não tô pegando o exemplo da bike, tá? Vamos supor que seja um carro aí, tá? 100 km por hora. Quanto tempo eu vou levar para percorrer esses 50 km? 30 minutos. 30 minutos, meia hora, né? Ok? Então, se for 100 km por hora, vai ser meia hora. Ok? Posso escrever assim? Meia hora? Agora o Pedro também está com efeito aí. O João, o Matheus. Então, ó, agora imagina o seguinte, gente. Se eu percorrer com uma velocidade de 50 km por hora, quantos quilômetros? 50? Uhum. Vai demorar uma hora? É, deixa eu escrever de outra forma aqui, ó. Exatamente, né? Ó, se 100 km por hora eu levei meia hora, se eu for a 50 km por hora, eu vou levar uma hora, tudo bem? E se eu for a 25 km por hora, gente? Aí um ciclista duas consegue horas. Fazer numa boa, né? Duas horas. O que está acontecendo? Eu estou diminuindo a minha velocidade. O que está acontecendo com a... com o tempo? Está aumentando, né? Então eu posso escrever assim, ó. Para uma distância fixa, quando eu fixo a minha distância, se a minha velocidade aumenta, o meu tempo diminui. Se a minha velocidade diminui, o meu tempo de viagem aumenta. Ok? Posso escrever assim? Esse aumenta, diminui, eu posso escrever com essas setas assim? Faz sentido para vocês? Então, gente, isso aqui tem tudo a ver com aquela grandeza que a gente vai estudar aí, que é aquela grandeza inversamente proporcionais. Tá bom?
Porque é inversamente proporcionais. Porque quando uma aumenta, a outra diminui. Na mesma proporção. Qual proporção é essa? Se eu dividir pela metade, eu dobro o tempo, né? Se eu dobrar a velocidade, eu diminuo o tempo pela metade. Então, a proporção aí, né? Ela se mantém, né? Com o mesmo número, né? Se eu divido aqui por 2, aqui eu multiplico por 2. Ok? Faz sentido, gente? Então, são grandezas inversamente proporcionais, porque se de um lado eu divido por esse número, do outro lado eu vou multiplicar por esse número. Ok? Agora, vamos pensar naquela... Como é que a gente montava a proporção antes, né? A gente montava a proporção antes dividindo, né? Só que se eu for dividir aqui, ó, 100 dividido por meia hora, né? Se eu for dividir 50 por 1 e 25 por 2, não vai dar igual. 50 dividido por 1 dá 50, 25 por 2 dá 12,5, 100 dividido por meio dá 200. Então, quando eu tenho uma grandeza inversamente proporcional, eu não posso escrever mais a proporção como forma de quociente, assim, ó. Né? Como é que eu tenho que escrever essa proporção? Não como uma divisão, mas como uma multiplicação. Quer ver? Vou mostrar. Pega e multiplica aqui, ó. Multiplica 100 por meio. Quanto que vai dar 100 vezes meio? Dá 50, né, gente? Eu estou multiplicando 100 km por hora por meia hora. Vai dar 50 km, né? 50 km daqui, ó. Né? Se eu multiplicar 50 por 1, também dá 50. E 25 por 2 também dá 50. Ou seja, como é que eu construo a minha proporção se as minhas grandezas são inversamente proporcionais? Eu construo não mais dividindo uma pela outra. Não mais montando aquela razão, né, do quociente. Eu faço essa minha proporção agora multiplicando. Então eu multiplico, né, 100 por meio, que é igual a 50 vezes 1, que é igual a 25 vezes 2, que é igual a 50. Esse 50 que vai ser o meu fator ou constante de proporcionalidade. Tá bom? Deu para sacar, gente? Mesmo? Por que que ele é o meu fator, minha constante de proporcionalidade? Porque todas as multiplicações que eu fiz estão dando 50. Ele é um valor constante, está aparecendo constantemente. Por que que ele está aparecendo constantemente? Porque ele é o valor que eu fixei. Eu fixei que a minha distância ia ser 50. Ela está fixa. O que que eu posso variar? Ou a velocidade ou o tempo. A distância não muda. Né? Então, a partir do momento que eu fixei ela, ela virou a minha constante. A minha constante de proporcionalidade. Se eu tiver 100 km por hora, o meu tempo tem que ser meio, porque a minha constante tem que se manter como 50. Só multiplicando 100 por meio que vai dar 50. Se a minha velocidade for 50, meu tempo tem que ser uma hora para manter a constante 50. E assim por diante. Beleza? Então, amanhã a gente vai trabalhar um pouquinho melhor isso, né? Mas vocês já podem entender que existem dois tipos de proporção. Quais são esses dois tipos, gente? Quando a proporção é direta, né? Que é o mais comum, que a gente já vinha trabalhando, que é um quociente, né? Se um aumenta, o outro aumenta. Se o filho é mais velho, recebe mais dinheiro.
E aí, se o cara investiu mais, recebe mais do lucro da empresa. Certo? Então, uma coisa aumenta, aumenta. Ou diminui, diminui. Né? E a grandeza inversamente proporcional, a proporção inversa, que já é o contrário, né? Se eu aumento a minha velocidade, cai o meu tempo. Ou se diminui a minha velocidade, aumenta o meu tempo. Ok? Então, tenham em mente isso, gente. Isso é super importante. Isso é assunto também que cai na prova, né? É uma coisa que a gente vai explorar bastante nesse próximo capítulo. Que não existe só um tipo de proporção, né? Existe a proporção direta e a proporção inversa. Beleza? Eu vou tentar, ver se eu consigo mandar um videozinho para vocês em vez de tarefa, tá bom? Então hoje não tem tarefa, mas eu vou tentar mandar um vídeo. E eu recomendo sempre que vocês assistam, né? É uma forma de vocês aprofundarem o conteúdo. E a gente já vir mais preparado para aula, ok? Então é isso, gente. Agradeço.